R$ 50. Oi, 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 oi. Oi, pessoal. Tá me ouvindo? Oi, oi. Oi. Vamos. Boa tarde, galerinha. Mais uma transmissão do Fred Play. Vamos lá para mais um Cordiozone, Cordiozone. Chamar a galerinha aqui. Pô, tem uma galera boa aqui pra jogar comigo. Chamar Alan. Jogar. Piratinha, cadê a piratinha? Safadão. Pois é, a galera. Piratinha, piratinha. Piratinha. Poxa, oh meu Deus, tá bugado? E aí, papai? Puxa, puxa, tá dentro. E aí, safadão, mais uma live. Agora é Playboy, viu? Tamo aqui na live aqui. Vamos lá. E aí, meu irmão? E aí, Pé de pano. fazer meu brother aí. De boa, Pé de pano, e aí? O Zé que gosta de cara, mano. É, Eu e sou casado, hein, mano? aí? Os caras são casados. Eita! Vou fazendo mais uma live aí, viu, galera? É Fred Play. Poxa, ele tá fazendo live aí, mano. Ele vai fazer aqui, se inscreve no canal lá de Bozinho, vai ganhar a mamada dele, rapaziada. Ele é uma mamada dele, Eu vou dar de pauzinho, eu vou dar de pauzinho, viu? ele é tipo o Michael Jackson, dá mais valor criança. Ei, mamador, mamador. Oi, oi, tô ouvindo, tô ouvindo. Tô aqui, tô aqui. Eu mandei aí no de Safadão, você tem o de Safadão? Pronto, eu mandei aí, Fred Play. Tá com os bonequinhos logo na. Eu botei Fred Play, eu tirei o Boy, velho, botei Fred Play. Agora. Que é melhor, né? Porque os pessoal não tava. Oi, os pessoal não tava encontrando. É muito difícil. Aí eu botei o Fred Play. Aí tem um bonequinho na frente, né? Verde. Todo mundo de pijama. Tá todo mundo de pijama. Colorido. Pode. Nossa, mas. Eu botei. Botar na sua live, peraí.
contrato de caçada marcado. Vamos pra cima. Vero Royal. É, deixa eu... O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Vai mesmo? Bora, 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 bora. Caiu uma galera. Já foi. Olha o cara descendo aí, a dois. Desceu, desceu. Tô sob fogo. Desgramado, morreu. Aqui, tem um cara aqui ressuscitando, tá ressuscitando. Rapaz. Pô, a pirata tá chamando, É na onde, É. Desci aqui, viu? MK, pronto. Não tem ninguém aqui, não vem ninguém aqui. Lançando granada. Eu tô aqui, ó. Vem pra aqui, ó. Que não tem ninguém aqui não, pô. Foi, mas voltaram todo mundo pra lá, pra trás, foi? Não tem ninguém aqui onde eu tô, viu? Por enquanto. Ô safadão, você mandou o seu pra o grupo? Vai pra aquele local. Na onde? Mas não dá pra ir, pô, a gente tá sem, vocês têm que focar na nossa caixa aqui, depois a gente vai lá atrás dos caras. Aí já deu dinheiro da caixa. Já deu dinheiro da caixa aí. Tô chegando aqui. Esse. Tem que pagar. Olha, aqui o dinheiro, ó. Vamos pegar. Marquei uma estação de compra. Caixa de armamento indo até você. Caixa de armamento aliada chegando. Aí demorou. Focou logo na. Pra focar logo, pra gente cair logo fora. Aí agora. É, esse cara já foi, pô. Esse cara tá marcando a caixa aí, já era. Tá embaixo ou tá em cima eles?
Granada de concussão lançada. Caiu outro, caiu outro. O cara tá em cima. O cara tá em cima, velho. Aí que você vai morrer mesmo. Você tá no top 25. Muito bem. Vamos cair na... Olha, vamos cair na caixa. Vamos cair na caixa e... Vamos vir pra prisão, pô. Sem colete é... Sem colete é horrível, velho. Pra jogar. O cara tá atirando já aí na gente. Já tem cara em cima da prisão. Cuidado aí. Cara me matou. Aqui, ó. Eu atirei nele, tá sem nada, só um tiro e ele morre, pronto, já foi. Pô, a gente tá sem colete, pô. Sem colete, os caras dão um tiro e a gente morre. Eita, que tá uma confusão aí, tem. Ave Maria, mas tá gostoso, tá gostoso. Boa, não vai dar nem. Olha os caras aí, os caras aí, ó. Estima no branco. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Soldado inimigo a caminho. Liquidação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Tô na mira dele. Tem que pegar essa arma desse cara aqui. Ó. Olha que arma desgramada, velho. Rapaz, deu um bocado de tiro nesse cara, esse cara não morreu, velho. Boa, sem colete aí fica complicado. Eu não consegui botar um colete no jogo ainda. É, um colete não consegui botar no jogo. É doido, você tá fadão. Tô mais botando os caras que vem pra esquina, velho. SMT marcada pra aquisição. Alguém já passou por aqui. Voltaram ao normal. Fui atingido, fui atingido! Vai pra aquele local! Inimigo chegando na AO! Boa, não, não, pauzinho! Movimento! Já se aproximando! Tem cara aí dentro, é? A gente devia ir pra zona segura. Eles estão mirando em mim. Aí, ó. É, velho, vamos se concentrar. Vamos se concentrar aí porque tá brabo. Bora, pai, aí sim. Aí sim.
era pior que a gente. A gente sem loadout. É um cara. É. Já se movendo. Eu ainda não entrei no jogo. Bora, bora, bora. Saindo. Vá pelo canto de cá. Movimentação. Se os caras estiverem em cima, a gente vai tomar. Tô na mira dele. Aí, já tomei. Tá aí, Savadão. Tá sem nada, Savadão. Só um tiro ele morre. Tirou o colete azul dele. Pua, tem uma galera já embaixo, velho. Ei, desgana. Ah, é. Corre, corre, corre. Aí pessoal, mandei um like aí, viu? Mandei o meu coisa aí, Fred Play. Tô esquentando. Ah, bater fio. Você vai jogando, você vai pegando. Vai descer aqui mesmo, é? Pô, beleza. Tem a foto, né, do cansado.
Dá uma afogada, viu? Vou comprar aquele fonezinho. Aquele fonezinho que tem que dá pra falar, né? Podcast. Dá afogada. O negócio tá correndo. Segue até o alvo. O áudio sai melhor, mano. Lá em cima, o áudio eu dava na. Bande inimigo acima. Lá em cima, o microfone que ela fechou muito. Rapaziada, vai dar pra culpar a caixa. Se todo mundo vir aqui pra trás aqui, ou pra onde o pé de pano tá, vem pra cá, tem ninguém aqui não, pode vir. Marca aí, marca onde eu vou comprar. Eu tô com o pé de pano, tá aqui o pé de pano, dinheiro aqui, ó. Bastante grana, grana aí. Eu comprei. Eu tô sem dinheiro. Vou comprar uma munição, eu vou comprar munição. Eu vou fazer aquele. Eu vou fazer aquele contrato. Eu comprei a caixa. Boa, a caixa vai dar pra tem pegar aí? E tem outra munição, tem outra aqui. Tem alguém da pezinha, mano. Pega aqui. Tem que pular. Porra, não vai em cima lá, viado. É, não tem jeito não, pai. Tem que subir. Olha, já. Tem gente atirando já, viu? Pode ir aqui, pô. A área foi saqueada. Cuidado com o contato inimigo. Dá pra ter que fazer um rotão, pai, velho. Bora pelo túnel, não? É, baixa a minha cara, pegou aquela mais. Vem daí pra lá, bora lá, marcando o suprimento. Bora pelo túnel? Bora. Vai mandar junto, vamos mandar junto, vamos todo mundo junto, mano. Tem cara na frente, 30 metros, tem um cara, tem dois caras aí pra cá, ó. Coordenado pra cá. Acho que eles estão embaixo, não, estão em cima os caras. Pediram caixa. Pediram caixa. Máscara de gás identificada. Tem gás chegando. Caralho. Ó, oh, nas costas, chaval. Boa hoje. Eu ainda não esquentei no jogo. Eu ainda não esquentei, pessoal. Os dedos. Quero esquentar os dedos. Não consegui. Já vou esquentar o dedo. Ó, já desceu aí, já desceu. Soldado inimigo a caminho. Ela com uma mina aí na caixa dele, já. Ele tem mina. Na onde? Marca, em cima ou embaixo? Tá te caçando. Fica alerta. Cara, velho, botei a mina aqui, a porra explodiu. Lá em cima ele. Só em cima. Tem um cara descendo aí, na janela. Olha na janela, você vira aí na janela em cima. Caixa de armamento indo até você. Olha o gato. Derrubei. Tem um cara de sniper aí, velho. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Inimigo chegando na AO. Vou marcar os caras, pô. Caraca, isso, tocha agora. Derrubei um ali. Já foi. Chegou outro. Ah, equipe eliminada. Tem cara aqui atrás ainda. Olha a caixa de munição aqui, ó. Essa máscara de gás. Eu peguei. Eu peguei, tá comigo. Tô jogando melhor, velho. Sem mira 3x. Tá comigo, Pedro Pano. Joga aí que eu tenho munição, não. Munição tem aqui, pô. Tá cheio de munição aqui, ó. Olha pra que é de munição. Olha pra que é de munição. Taca alguma coisa aqui nesse rabo desses caras aqui, velho. Aqui, ó. Solta um vante, ó. Aqui é o dinheiro, ó. Solta um vante ali, ó. Não! Ô, velho.
Não acredito, eu saí da live de safadão. Eu saí da live de safadão, velho. Ai. Pô, saí da live, velho. Descarado, eu lhe chamei mais cedo. Eu lhe chamei mais cedo. Você não apareceu? Agora, pirata, é assim. Se tiver vaga, tu joga com ele. Aí não, vai. Faça isso lá. Aí não, sabe? Aqui falei que é uma puta velha. Chama. Tem outro aí não? Não, recusando. Não é não, porque eu já tinha entrado lá, já tinha começado o jogo, pô. Aí eu lhe chamei, você não entrou no meio, eu tentei entrar, não consegui. Eu entrei em você. Vai ele. Ave Maria. Vai botar um aleatório ou vai chamar um? O safadão retou lá. Bora, matador. Vamos jogar, que tá gostoso. Opa, aí, ó. Eu não venho. Não falei nada, viu? Eu jamais falei isso com meu amigo pirata. Piratinha, isso aí é discórdia, pirata. Não vai atrás dele, não. Ô piratinha, o Irobé. É discórdia, pirata. Ô pirata, o Iroberto tá fazendo bolão, hein? Pirata. Piratinha tá chateado. Ei, deve. Opa aí, velho, esse cara é desgrama, velho. Poxa. Ai, ai, velho. Rapaz, aí saiu do jogo, velho, pra ver tentando entrar na partida de boi, tá. Mas eu também tava tentando entrar, pô. Aí safadão entrou, peguei e fui. É melhor seguir pra zona segura. Tá vendo, Jardim? Você. É, pirata, mas fica tranquilo. Olha, pirata, olha, pirata. E vem cá, pai, cadê a Giovanni e Alexandre? Giovanni já tem uns 3 dias, velho, que não aparece, ele morreu, velho. Ele falou comigo do Cartola nesse instante. Tem uns 3 dias que já não veio Giovanni. Morreu. Provavelmente deve ter morrido. Será? Ou morrido, então aqueles caras comeram ele. Acaba com isso. Aí não. Será? Eu não acredito nisso não, Giovanni. Você sabe que o Giovanni não é dessas coisas. Pra caixa. Eu já tô com dinheiro. Já dá com dinheiro até da munição. Caixa de armamento aliada chegando. Quem é que tá aí? Quem é que tá aí? Quem é que tá com a gente aí? É o... E aí, mano? Eu tô vendo...
Tô vendo você calado aí, papai. Hermanito, dá-me a plata pra comprar a caixa. Alvo da caçada derrubado. Dá-lhe a plata. A caixa de munição, na caixa de munição. De munição, né? Ei, bora chimical, bora. Comprar a caixa. É argentino, é? É argentino, é como é? Hein, sai. É argentino, é sai. Ah, mano. Ah. Esses caras não valem. Nordestino, é! Agora não! Mas é daqui da. É cearense, não, né? Pelo menos não. Só não precisa ser baiano, pra não ser lesado. Não, aí não, aí não. Não, aí não. Vocês não querem saber o que é? É na boa. Ah, é squad do Nordeste! Só do lado, né? A equipe do Nord. Tô chegando aí, cima tá embaixo. Tá embaixo, eu acho que tá embaixo. Ô, Sai, se inscreve no meu canal aí, se inscreve no meu canal que a gente tá na live, viu, Sai? É Fred Play, Fred Espacinho Play, dá uma força aí no meu canal, vamos. Tá aqui. Comecei agora. Tá lá dentro. Tá lá dentro. Lá de fora. E o que tava aqui dentro? Derrubei um. Lançando granada de fragmentação. Tem outro. Derrubou, tem outro pirata. Cadê ele? Olha pra onde você aponta essa arma. Olha o outro. O pirata tava dando tiro aí de quem, rapaz? No Joãozinho. Olha o outro, e vem cá, cadê o cara que eu derrubei, rapaz? Plante aliado acima. Tô procurando esse cara. Tá correndo. Tem um atrás, ó. Bora. Pegou ele. Tem dois em cima, chegaram agora. Caixa de armamento aliada chegando. Vou pela escadinha. Plante aliado acima. Começando varredura de radar. Pularam. Plante inimigo acima. Tá aqui. Já chegando. Tá em cima. Não. Vou tá de goxa? Tá aqui, ó. Patrulha hostil. Derrubei. A outra aqui. Derrubei. O outro lá ainda tá lá ainda, viu? O outro, viu? Tem um ali. Hostil manobrando. Tô atirando em mim. É ele. Tá de snipe. Contato. Alvo hostil. Deixa pra lá. Ó, outro lá. Derrubei um. Neutralizado. Outro caiu aí. Tem outro aí embaixo da gente, pirata. Tem outro aí dentro. Granada de combustível. Tem dois aqui. Pega aí, pirata. Essa é desgrama. Matou, pirata? Matou. Matei um aqui. Estão atirando. O outro tá atirando aí, ó. Pô, tomei tiro desse cara, velho. Esse cara tá batendo certo, meu pai. Tá de bastão, é? Espada. Plante aliado acima. Começando varredura de radar. Eu peguei essa melena aqui, mas porra. Tem um colete aí pra me dar, não? Tô sem blindagem nenhuma. Comprar uma blindagem aí, um ghost pra gente, alguma coisa aí. Aqui. Dinheiro que não falta, velho. Sendo valorido pirata, mas ele lhe dá o escudo. Você é meu brother.
Quem é o laranja que tá lá em cima? O roxo? Sou eu. Dá um bagulho já. Pô, você já tá lá em cima. Não, já, é? Joãozinho já tá lá em cima, velho. Joãozinho tá lá em cima, nem chama ele a gente. Ele nem chama a gente. Olha o cara aí, ó, na prisão ali, ó. Desceu, Joãozinho, pra ele pegar aí, desceu. Não vai ser deixar pegar meu irmãozinho, não. Dois inimigos acima. Não vou deixar pegar meu irmãozinho. Olha o cara indo pra caixa, Botou pra caixa os caras de novo, ó. Tô tudo em cima do prisão, ó. Tá chegando, marcando. Tô descendo. Porra, tô tomando lá de. Porra, João, na sua escola. Não sabia, não, que eu sou o que ele tava. Granada de concussão lançada. Tem que ligar, quem vai ter esses campezão, lixão. Caramba. Eu peguei essa menina, não gostei dela não. Treme demais. Essa Milano, velho. Vou jogar com ela mais não. Que nada, vou tirar ela do loadout. Safadão tá me chamando. Olha lá. Olha lá na live. Chama ele. Esse é da live aqui, deixa eu ver. Porra, parceiro safadão, o pirata me chamou aqui e saiu do squad, velho. Rapaz. Ô, Joe, essa menina tá chamando, Corró. Ligou aqui pra mim tudo. Ela ligou, vê que você consegue falar com ela aí. Aí, Salles, aí. Olha o Salles aí, ó. Chama o Salles aí, ó. Pera aí. Salles, espera aí, pirata. Cadê o Salles? Vai chamar o safadão, não, pô? Chama aí, você mas só, eu sei que ele tá jogando. Vou chamar o Salles, aquele que tava jogando com a gente. O argentino, tô chamando o argentino. Vai, marica, bora, marica. Bora, argentino. Bora, calica. Bora, entra logo, papai no jogo. Pô, os caras demoram na hora que a gente... na hora que a gente puxa, aí chama. O culpado é Joãozinho. Cadê? Vai ou não? Agora nada, bora, volta de novo. Chama. Boca liga. Agora tá aí uma respiradinha, boi? Poxa, nem fale. Que deu a respirada. Quando é respirada na tabela. O poste ganhou no Corinthians, velho. Foi. Quem deu a respirada na tabela, sabe quem foi? Foi eu no Cartola. Fiz 90, quase 90 e pouco. Ainda falta Marinho. Se eu boto o Iroberto de capitão. Iroberto fez 3 gols, pai. Eu botei Roger Guedes, pô. Roger Guedes foi porra nenhuma. Pô, eu botei Terãs, eu tinha botado... Olha, eu botei o Iroberto, depois botei Terãs, tirei, velho. Poxa, eu só faço besteira. Parece mesmo, mano. Só falta Mario Mintar nessa rodada, que aí eu tô armado. Contra o Grêmio, Mario fazer uns 3 gols contra o Grêmio, eu tô armado. Bora, pessoal, bora na live de Fred Play. Junto aqui com o Joãozinho
E piratinha da hora. Gente, dá um like aí, marca o canal. Vamos embora. Verifiquem armas e equipamento. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Esse som aí deve ser de safadão. A viadagem dele deve ser dele aí. E aí, Steve? Você tá indo pro Warzone. É. E aí, mano, vamos pegar esses caras. Vamos tapar um sarrafo nele que eu vou de pauzinho, viu? Vamos lá. Eu tô aqui, a gente tá na live, viu, pai? A gente já tá na live. A live de Fred, bora, Fred Bloy, bora. Bora, viadinhos. Trapo de caçada marcada. Já esteve, bora. Vamos pra cima. Esqueçam o que? Trapo de caçada confirmado. Tem gás se aproximando rapidamente. Ele é gringo, é melhor seguir pra zona segura. Ele é gringo, é? É, marcou na onde, velho? Onde é que a gente vai, pelo amor de Deus? Lab, pronto. Quando nós marcamos em dois lugares, aí mata, né? Eita, que caiu a galera. Acho que caiu em 5 squads aí, pai. Se a gente ganhar aqui, acabou o jogo. Eita, porra. Olha o ataque aí, meteram o ataque. Ó. Eita, galera, tem uma galera aqui pra ir baixo. Olha. Eu tô no subsolo aqui. Calma, ligando. Mandando mensagem. Aí, então, na hora que eu saio, a galera manda mensagem, gente. Vamos lá. Bora, Cal. Tá na onde vocês? Tá no. Aí. Rapaz, viu uma galera, velho. Tem uma galera em cima. Aí? Eu acho que ela não é nossa, não. É, velho, bora sair daí, viu? Não tá dando certo aí, não, viu? Aí a gente só vai se complicar. Bora entrar aqui, ó. Bora aqui, ó. Tem dois caras na cobertura. Quem é que vai mais lá? Vai cair fora. Lica. Beijo, sai dentro. Cara, quem toma? Vamos aqui, ó. Vamos mudar o lugar. Eu tô aqui, pô. Vem pra aqui, ó. Tamo aqui, ó. Não adianta. Eu já tô com dinheiro até da caixa. Vou comprar a caixa, vamos. Vamos lá. Eu compro caixa de armamento. Munição. Tá pensando. Ficar naquela guerra lá, a gente não ganha o jogo. Caixa de armamento aliada chegando. Olha o dinheiro aí, pô. Vou pegar a caixa de armamento. Tem arma aqui, meu. Não, ela já comprou a nossa caixa, pô. Pra que a gente vai querer mais arma? A gente vai pegar a caixa. Alô. Vou soltar a caixa de munição aqui, ó. Solta aí, pai. Eu vou de pauzinho nesses caras, tô retado. Vai meter o pauzinho. Vou de pauzinho. Que delícia. Armando uma mina. Tá vendo? Os caras vai vir aí doido. Os caras gostam. Ô, Estevam, se inscreve no meu canal aí, Estevam. Dá uma força aí pra mim. É o Fred Play. Fred Play. Pra distrair, né? Estevam.
E aqui distrai bastante. Vamos subir. Vou pegar esse oportunista. Suprimentos localizados. Assegurar a posição. Caixa de armamento indo até você. Nosso objetivo localizado. Inimigo, vamos lá. É, eu acho que vai fechar aqui na gente, viu? Marcando nova zona segura. Atirador na mira. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Estou sendo caçado, né? Contato concluído. Caixas de suprimento encontradas. Eles estão mirando em mim. Todo mundo com dinheirinho. Pegar um vante, eu vou pegar um vante. Os caras estão atirando, já tá atirando com força de lá de... É, do lado. É. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Fui atingido. 25 restando. Olho aberto. Pô, tá soltando fumaça, velho. Já estão aqui, viu? Pode pegar aí, derrubei esse cara, tirei o azul, não derrubei ele. Hostil manobrando. Tá onde? Atrás dessa barra, quem é? Pô, ele tava aqui, ó. Ele tá embaixo da gente, ó. Não, marquei mais ou menos onde tá marcado o caçado. Pra atirador na mira, sabe? Fui atingido! Pô, esse cara tá atirando. O cara pulou aí, ó. Vai pegar. Eles estão mirando ataque aéreo de precisão a caminho. Tá bom, vim de lá, hein, velho. De onde a gente tá live, pegando. Pra vir pegar a gente. Atiradora está se aproximando. A nossa equipe está na zona segura. Coordenadas marcadas. Cara, bem aqui, ó. Vante inimigo acima. Hostil manobrando. O que tem de loadout ali, pai? Vamos pegar. Dinheiro, os caras estão todos doidos, só vai querer descer ali. Deixa pra lá. Da onde? Aqui? Cancela. Ah, já passaram ali já uma. Já tá aqui. Fui atingido. É, velho, bora pra prisão. Bora cair fora daqui. Não vai fechar na gente mesmo? Tá se aproximando. Vamos pra zona segura. Ó, não foi pra prisão, hein? Foi lá pra baixo, hein? Vamos lá pra baixo. Pra prisão? Os custos das licitações de compra foram ajustados. Eles estão mirando em mim. Bora, bora subir a prisão, bora subir a prisão. Ataque aéreo de precisão. Pode ir. Cara, nas costas aqui, ó. Eu morri. Eu tava aí com você. Eu tomei dois. Reanimou. Reanimou tudo já. Agora não dá mais ir lá, não. Foda, velho. A live lá. Vou cair lá pra frente agora. Ele não tá escutando? Tô aqui segurando. Deu. Olha, eu tô aqui. Era pra sair daquela hora. Eliminado aí, ó. Pronto pra mais.
dois caras em cima de mim aqui, velho. Tá tranquilo, vem pra cá. Mais um lado. Tirei azul de um. Cara, fechando aí. Saudade. Bande inimigo acima! Levando bala! Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho. Pegou esse cara que tava lá em cima, João. Que mentira, velho. Esse cara conseguiu me atingir. Derrubei um lá na cobertura ali, ó. Ei, cuidado onde atira, porra! Vem aqui, verdinho, ó. Aqui dá pra me salvar, aqui no canto, tô no canto. Esconde aí, esconde aí. Tem cara aí, tem cara aí, tem cara aí. Mesmo? Você tá no top 10, ótimo trabalho. A gente tem que ir pra zona segura pra sobreviver. Se juntar, ainda dá pra comprar. Patrulha hostil. Mas ou aí não tem que comprar, não. Nem outro. Tem uns caras que tá descendo na prisão. Ê, filha da puta, de sniper, tá, mano. Tá na prisão, pai. Não, tá na prisão não. Prisão não tem mais ninguém não. Aí ele lá, ele lá. Rapaz, eu consegui me salvar aqui. Você vai conseguir dar um totó. Essa arma é a minha, né? Oi. Jogando fragmentação. Aqui. Cara lá, tem uns cara lá de cima, Joãozinho. Fica eliminado. Subiu. Eita! Cara atrás, mano. Porra, nas costas, velho. Ganhou. Ele ganhou e tá. Tá nas costas, não gás, velho. Entrei não, foi acho que é pirata, velho.
Bora, gurizada. Eu tô muito mal, velho. Tá rodada. Foi mal. Oi! Bora, trovão, ué? Minha arma tá bugada, que não quer nem aparecer. A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Vamos se estressar, não, vamos brincar. E safadão deve ter retado. A culpada foi pirata. Lábia. Foi o culão. Marca o ponto da sua equipe, soldado. Evitem o gás. Vamos pra zona segura. Lábia. Tá em cima ou tá embaixo? É o que? É helicóptero? Alvo marcado. Eita, poxa, da onde? Eu que tá vendo esse foguete aí, rapaz? Foi eu. Ah. Vou fazer o contrato aqui, viu? O outro caiu lá atrás, velho. Será que eu vou lá? Vou lá. Vai não, pô, vai não, dá pra limpar aqui. Opa. Tem um cara com a gente aí, com vocês aí, ó. Pegou ele? Pegou ele, o cara que tava aí? Coordenadas marcadas. Tem mais cara, ó. Cadê o dinheiro? Falta mais. Tô esperando o dinheiro. Tô chegando aí. Vante inimigo acima. Eu vou morrer com esse dinheiro. Então vou fazer o contrato, vou pegar aqui, ó. Não, mano. Tem dinheiro já, mano. Aí, tá vendo? Cadê o dinheiro? O dinheiro tá aqui na minha mão, vocês não me dão dinheiro. Quem é que falta me dar o dinheiro? É o piratinha. Tem piratinha, tem esse. Me deu o dinheiro aí, Hernandes. Cadê ele? Fechando. Vou fazer o contrato. Ninguém me dá o dinheiro, aí fica difícil. Levanta bola. Aí, o cara tá me metendo. Vem, João. Aqui o dinheiro. Contrato concluído. Caixas de suprimento encontradas. O cara tá lá em cima, sozinho. Ele lá em cima, ó. Tá lá em cima. Vante inimigo acima. Provavelmente ele vai me matar, né? Mas beleza. Aí, ó. Uau, me deram de naipada, não sei da onde. Pô, tá travado. Tá contigo, é pirata? Não. Caixa de armamento aliada a caminho. Não.
Tirador na mira. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Alvo, achei um veículo aqui. Da onde foi, rapaz? Mano, se for o Sniper, eu nem vou. É Sniper. E onde é o cara? Não fala. Morreu lá. Morreu lá. Tem lá, tem eu tô lá. Vendo o passo aí. Bora pra Chemical, né? Ele na prisão. Marca ele. Vamos pra Chemical, né, não? Dinheiro confirmado. Cancela aí. Entrega de dinheiro confirmada. Esquece isso. Olha, tem o cara no Chemical, me atirou. Derrubou, tá vindo me. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Movimentação. Dá pra chegar aqui na Chemical, dá pra chegar. Tem dois caras. Tô sem colete nenhum, velho. Tem munição lá embaixo. Seguindo. Tem três agora. Eu tô sem colete nenhum, só tomou um tiro ali. Alvo marcado. Já tá em cima, né? Ah. Lançando granada de fragmentação. Matei um. Tem outro? Tem outro, matei um, outro me matou. Não sei se vocês mataram o outro. Né? Morreu. Ó, deixa minha espada aí, viu? Bom. A nossa equipe. Tem um sniper aí virado na poxa. Ah, esse cara tá chegando. Eita porra! Tá embaixo ou tá em cima? Esperei você, ó. Neutralizado. Derrubei ele. Sabia que ele ia descer ali. Tem dois caras vindo aqui, ó. Patrulha o fio. Dá o B2 em cima. Dá o B2 em cima. Dois caras vindo aqui na frente, aqui, ó. Desceu. Ah, mano, tem um do lado. Boa, tem um sniper aí, velho. Tem um do lado. Boa, tem outro sniper, velho. Que desgrama, os caras ficam de sniper atirando... Poxa! Alvo marcado! Alvo, vem aqui! Vem, dá pra me salvar! Pô, tem esse cara na prisão, velho, me atirando de sniper, velho. Cai esse motel aqui, velho. Aí, o cara desceu aí, ó, pegou minha arma. Aí, ó. Isso. Aí. É o outro. Ei, desgrama, meu outro. Foi boa. Ei, vou dar uma saída aqui pra almoçar. Também vou almoçar. Também se acabar a partida, não acabou ainda. Acabou não. A gente tinha acabado. Esperar vocês voltarem aí. Dá pra descer aí? Tem gente aí na caixa? É. Ele não fala não, esse brother aí, mano. Vem cá chegando. Mano, não reanima agora. Foco em pegar a coisa e tal, depois reanima o parceiro. Ó, chegaram nele, chegaram, demorou. Atenção! Tem uma equipe inimiga de caçando. Levando bala! É o mesmo cara, velho. A nossa equipe tá na zona segura. Aí vamos pra Chemical, pô. Cai na Chemical agora. Tá Chemical aqui. Granada de combustível. Ah, mano. Derrubei um lá. Oh,
Aí o cara saiu aqui na hora. Valeu, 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 rapaziada. Valeu, valeu, gente. Valeu, um abraço. Também tô saindo, vou almoçar aqui. Valeu, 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 galera do YouTube. Valeu, valeu, gente. Valeu pela força aí, valeu pelo like. Obrigado, pessoal. Tarde eu não tava lá essas coisas não, foi complicado, viu? Mas vamos lá, vamos lá. A ideia não é só jogar bem, a ideia é se divertir. Boa tarde, gente. Boa tarde, galerinha. Canal Fred Play.